Fala pessoal, Sigo aqui, trazendo para vocês um vídeo falando das novas habilidades das duas últimas armas que faltaram ser mostradas aí, que são as lâminas duplas e o fuzil arco leve. Antes de ir pro vídeo, já peço que deixem um like aí no vídeo pro Zig ver se vocês estão gostando desse tipo de conteúdo. E se não for inscrito, se inscreva. Tem conteúdo de Monster Hunter aqui de segunda a sexta-feira no canal. E não esqueça de ativar o sininho para não perder nenhuma novidade aí. E vamos começar aí falando das lâminas duplas. A primeira habilidade é a que já tinha sido mostrada nos trailers, e é a chamada de corte espiral, que nada mais é do que uma habilidade que faz seu caçador se lançar até o monstro com um cabo inseto. E caso acerte o monstro, ele executa um movimento em espiral perfurante, causando vários acertos de uma só vez. Uma habilidade bem similar ao que a gente já tinha em Monster Hunter Generation Ultimate lá na Dual Blade. Já a segunda habilidade é chamada de corte deslizante, que troca o movimento de combo padrão da arma para um movimento mais espaçado, dando uma janela maior de esquiva para reposicionar no combate. Uma habilidade que talvez seja interessante para você chegar no monstro ou fazer uma esquiva ali em específica, mas basicamente é isso que a gente tem para a Dual Blade. Em relação ao fuzil arco leve, a primeira habilidade nova é chamada de contra-ataque de Serpe, que é um tiro de recuo basicamente, até você dá um tiro e você recua. O seu personagem faz um disparo e se reposiciona com o cabo inseto. Um movimento bacana, mas já tínhamos um tipo de recuo no jogo base, né? Habilidade de recuo. E essa nova habilidade troca com a manobra abanada, que é um excelente movimento evasivo, né, do fuzil arco leve, e ainda gera um buff de dano pro fuzil arco. Então meio que eu não vi sentido nesse novo golpe de recuo aí, cara. Não sei quem que vai trocar a manobra abanada por esse tiro de recuo com o fuzil arco leve. Realmente, pra mim, não fez muito sentido, né? Mas tá aí a habilidade nova. Já a segunda habilidade é chamada de poder de fogo crítico, que basicamente altera a distância de disparo efetivo, né, disparo crítico da sua arma. Com essa habilidade ativa, você precisa disparar de mais perto para ter a distância crítica exata do tiro. Porém, isso aumenta o seu dano. Na demonstração do vídeo, tivemos um aumento de cerca de 30% de dano ao usar essa habilidade. Então pode valer muito a pena ficar um pouco mais perto do monstro para ter esse buff de dano. Então essa habilidade ela é bem interessante. Mas na descrição da habilidade lá no site oficial, diz que ela não funciona com todas as munições, mas não diz quais munições funcionam ou não. Então é esperar o jogo lançar e fazer os testes ali para ver quais munições vai funcionar e quais munições não vão funcionar em relação a essa habilidade, né? Porém, 30% a mais de dano aí com essa habilidade vai fazer algumas munições ficarem bem interessantes, né? E como eu já tinha dito, esse daqui é o último vídeo sobre as novas habilidades que vai aparecer em Monster Hunter Rise Sunbreak. No geral, temos algumas habilidades bem interessantes, mas é difícil negar que a AGS, né, e a LS, o espadão e a espada longa, tiveram um carinho a mais aqui da Capcom. Agora nos resta saber como de fato vão se comportar essas habilidades no combate. O jogo vai ficar muito apelão pro lado do caçador, ou os monstros terão algum rebalanceamento também, né, para compensar esse bando de movimento novo que a gente vai ter? E vocês, o que vocês acharam dessas habilidades? Estão gostando das novidades? Deixa a opinião de vocês nos comentários. No mais é isso, pessoal. Valeu e até mais!